Estamos aqui no Salão do Júri, onde está acontecendo hoje o julgamento de Alexandro. O Alexandro que matou o jovem Ronan há 10 anos atrás, vítima de 2 disparos de arma de fogo aqui no centro de Bacabal. O Alexandro, neste momento, está no banco dos réus, onde está sendo julgado. O julgamento começou por volta de 9 horas da manhã e possivelmente termina aí por volta de 3 a 4 horas da tarde. Eu conversei com a irmã do Ronan, que foi vítima aí de homicídio, que falou com a gente o que esperar deste julgamento. A nossa expectativa maior é que ele seja condenado, né? Mas nós sabemos o quanto a justiça do homem é falha, mas sem deixarmos de acreditar que ele será condenado, até porque a justiça trabalha com fatos, e os fatos estão aí. E o fato maior foi a filmagem, onde em momento algum ele dá... momento algum ele deixa o meu primo se defender, em momento algum ele simplesmente chega, atira, né, no meu primo, mata o meu primo de forma fria, cruel e a queima-roupa. É tão tal que dentro do carro não havia vestígios de sangue, pois o tiro foi tão próximo, né, que não espirrou sangue, né, dentro do carro. E eu lembro disso muito, muito bem, porque após o ocorrido nós estivemos lá e eu acho que uma pessoa dessa ela não deve estar em sociedade, porque a qualquer momento eu ou você ou qualquer outra pessoa pode esbarrar nele, como ele agora próprio confessou que foi apenas um esbarrão, e ele pode estar armado e cometer um outro crime como esse. Hoje nossa família, fazem mais de 10 anos que nossa família chora, a minha tia chora e sofre dia após noite. Eu tenho os sobrinhos, né, que são os filhos dele, tiveram que passar por tratamentos psicológicos, tratamentos esses que foi saído do bolso da família, né, que na época o mais velho só tinha 2 anos, já estava começando a entender tudo, e ele faz tratamento. Ele chegou a pedir para minha tia, vovó, deixa isso para lá, isso não vai dar em nada. E o outro mais novo, que na época tinha 1 ano, não entendia nada, virou e disse assim, não, vovó, vai, porque ele precisa ser preso. Então, olha só a cabeça de 2 crianças, né, que perderam o pai de forma precoce, estão, imagine nós, que convivemos, que crescemos juntos. Eu era muito apegada ao Carlos Ronan quando éramos pequenas, sempre quando tinha festividade da igreja, ele que era meu padrinho. E é uma dor que a cada dia que passa só aumenta. Para você ver aqui hoje o réu sentado no banco, à espera de julgamento ou de liberdade? Eu estou na espera do julgamento e da condenação. Tu pode pegar aqui na minha mão, ver o quanto eu tô fria, o quanto as minhas mãos estão frias, o quanto nossa família toda está nervosa. A cada fala, tanto do promotor quanto do próprio réu, a gente se emociona, porque é como eu coloquei na minha rede social, a família revive novamente todo o luto. É como se nós estivéssemos aqui, vamos dizer que aqui é a pedra do antigo socorrão, e daqui nós iremos velar novamente o corpo do meu primo. Espero que seja feita justiça aqui hoje. Com toda certeza. A justiça, eu não espero. A justiça será feita. Porque como eu falei anteriormente, os fatos existem. E contra fatos não há argumento. Por mais que a defesa tente maquiar, como ela vem tentando maquiar durante esses 10 anos, eu acredito que essa é a hora, esse é o momento e a justiça vai prevalecer. Uma noite, ela bota a mão aqui, uma pessoa que eu nunca vi, aí eu vou e mato essa pessoa, achei que ia me matar. Eu tento identificar a pessoa, tento identificar o perigo, e aí eu mato. E quando vejo, o traficante ia pegar, na verdade, outra coisa, que não era para me matar. Isso é uma legítima defesa putativa. Você tem que ter elementos sérios, convicção, e não somente achar.
Veja, eu nunca tinha visto o Vinícius. Encontro o Vinícius à noite. Discutimos. Vinícius, bota a mão no bolso. Eu estou com a arma, eu vou matar o Vinícius. E a situação dos autos é muito diferente. Por quê? Toda a parte da agressão, nenhuma delas particularmente. Nenhuma. A vítima parou na frente, de forma inocente, esperando o acusado chegar. Esperou a morte. Não sabia que ela viria uma simples bobagem acontecendo na casa. Houve uma discussão, segundo o acusado, não sabemos se a vítima chegou. Vimos aqui que o acusado é só violento. Agrediu um cinegrafista sem qualquer motivo, e mesmo estando algemado. Imagina com os braços soltos. Digamos que houve essa discussão, ainda que tenha havido. Eu, particularmente, não acredito que tenha havido. Agrediu a vítima com um soco. E aí, depois, na cabeça dele, ele dizia que imaginou que a vítima fosse pegar uma arma. Quando você toma um soco, você vai... Toda agressão física tem uma reação. Você provavelmente vai pular. E a defesa vai dizer, ora, o corpo da vítima estava para o lado, para aqui quando foi encontrada, para dizer que ela realmente estava indo pegar alguma coisa. Daqui, quem tem o mínimo de noção do que é criminalista, você toma dois tiros daqui, aqui tem um policial militar que você tem, sabe muito mais do que a gente. Toma dois tiros daqui do lado, na lateral. É normal que o corpo tenda para o lado contrário. Vai, você vai tomar dois tiros aqui e você vai para frente? Não. É normal que ela realmente. É o efeito do disparo. Pode acontecer que ele vá para outro local? Pode. Mas o normal é ele tender para o outro lado. E que nesse caso ela não cabe. Esse caso é um caso simples de assassinato motivado por um motivo fútil e com recurso que impediu ou ao menos limitou a defesa, restringiu a defesa da vítima. E vou explicar por quê. Qual foi o motivo fútil? Vocês podem me perguntar. O motivo fútil é simples. Veja que a vítima foi morta por uma discussão de um leve empurrão no trânsito. Uma discussão verbal. A conduta, isso reconhecida pelo próprio acusado aqui no depoimento, a conduta dele foi totalmente desproporcional ao resultado do seu comportamento. Por causa de uma bobagem, uma briga, não uma briga física, uma discussão verbal no trânsito. Imagine se toda discussão no trânsito aqui resultar no homicídio. O motivo foi fútil, motivo bobo, insignificante, para ceifar a vida de uma vítima, de uma pessoa, de um cidadão daqui de Bacabal, cidadão de bem, que deveria estar aqui trabalhando, deveria estar junto de sua família, mas não está. Então, a conduta do réu, além de um simples assassinato, foi um assassinato qualificado por um motivo fútil, sim. Um homem que anda armado, um homem violento, um homem que uma hora está do jeito, uma hora está do outro. Senhores, foi mostrado um monstro que não existe. O promotor falou bem, e hoje mais uma vez, trovejou, mas não choveu. Sabe por quê? Porque a verdade não assiste à acusação. Senhores, não adianta queremos aqui a qualquer custo colocar Alexandre, que é um pai de família de 4 filhos, que é trabalhador. Não estou tirando aqui e dizendo que Ronan não era. Que isso fique bem claro. Eu estou falando que Alexandre não é bandido, senhores. Isso foi um caso apartado em sua vida. E não devemos colocar uma pessoa que gera emprego, que trabalha, que tem família,
nas grades por uma conduta que qualquer um de nós, tanto eu e você, na situação dele, tinha feito. Senhores, não adianta queremos, novamente digo, tampar o sol com a peneira, porque o crime aconteceu. Agora, querer condenar Alexandre pelo crime que qualquer um de nós, na situação dele, tinha feito, senhores, seria uma injustiça. E aqui eu rogo aos senhores que as suas mentes, a partir de hoje, possam ir para casa e, de forma tranquila, os senhores possam dormir todas as noites, acreditando que um pai de família não está preso, acreditando que mais quatro, porque não podemos pagar uma atrocidade com outra, porque a conduta dele, ela tem respaldo jurídico. Como eu já falei algumas vezes, qualquer um de nós faria o mesmo. Senhores, então eu entrego em suas mãos, eu entrego em vossas mentes os veredictos aqui hoje, e saindo aqui de cabeça erguida, crendo que os senhores irão absolver Alexandre, porque é a medida que se impõe, é a medida cabível e é a medida justa. De que o Alexandre agiu de acordo com a tese, não, a narrativa do Ministério Público. Cadê o áudio do vídeo? E os senhores viram aqui o policial Ivan e o Deusiano, dizendo aqui a posição em que o corpo do Romano se encontrava dentro do carro. E o que eles dois disseram bateu com o depoimento que o Alexandre disse. Ou seja, de que no momento de que aconteceu o fato, ele se deitou sobre o banco e levou a mão em direção ao porta-luva. Aí o promotor vem e diz: ele não estava armado. O que foi que foi encontrado dentro do carro dele? Mas o promotor não leu para vocês o que diz a lei. A lei não diz que eu tenho que estar armado. A lei diz que o agente, supondo situação de fato, que se existisse, tornaria ação legítima. Então, o que foi que aconteceu naquele momento com o Alexandre? Ele supôs situação de fato. Que situação de fato? A que ele se inclinou sobre o banco e levou a mão em direção ao porta-luva. Se lá não tinha arma, era dado a ele o direito de esperar para saber se ele ia pegar aquela arma e se ele atirasse primeiro. A lei não fala que você tem que estar armado. Você pode muito bem ter simulado. Depois da discussão e do soco, às vezes ele simulou que ia pegar uma arma. E isso aí foi o gatilho para o desfecho que aconteceu. Aí nós vamos o quê? Porque ele não estava armado, o Alexandre não tinha direito de se defender. E se a situação existisse? O que é que diz o parágrafo 1º do artigo 20 do Código Penal? Você supondo situação de fato que, se existisse, torna a sua ação legítima. Ou seja, eu imaginei que ele fosse sacar o arma, porque o gesto que ele fez me deu a entender de que eu seria agredido.